Dudu Gago bateu lateral rápido. Esse grito aí foi do Gueldini, né? Vamos jogar, até porque o time dele não pode perder tempo reclamando. Que lindo lance do Ericles. Tentou dar uma pedalada, falta. E o Capanema tem amarelo, hein? Expulso o Ricardo Capanema. Baita caneta do Eric, fez a jogada. Área ainda, olha o desvio do Balberto, pegou no companheiro. E quem sabe o contra-ataque pro Gama. Olha o Ericles, chapéu bonito, botou no chão. Ele acabou levando a falta depois. E o Recife vai tomar o amarelo. Foi bonito o chapéu do Ericles em cima do Augusto Recife. Coisa linda. O Ericles, vai sair o goleirão, ele faz a proteção, colocou o Arthur, chega o Grampo, vai guardar, pegou, guardou! Para o Ericles, penetrou, invadiu, quem sabe agora colocou, guardou!